Isso, a galerinha tá voltando no segundo encontro. Deixa eu liberar aqui, ok. Oi, tio, como você tá? Oi, de novo, rapaz. Beleza aí. Oi, de novo. Oi, de novo. Eu tô com uma casquinha. Acho Tá que o fiquei quê? muito no sol. Tô com uma casquinha aqui no nariz. Parece que eu fiquei muito no sol. Ah. Eu tô todo queimado. Agora eu vou bronzear. Tô começando a bronzear. Tá bronzeando? Vai ficar. Vai deixar de ser branquinho? Não, é só por um tempo. É porque eu tinha pegado o sol demais. Aí Ah, descolou. e Aí agora ficou bem. esse sol agora tá muito quente, né? Com esse sol aí a gente bronzeia rapidinho, nem ficar muito tempo no sol. Aqui em casa eu só tô ficando ventilador todo dia. É, ninguém merece, é muito calor, né? Gente do céu, como que tá quente? Ontem eu pensei que ia dar um treco aqui dentro desse apartamento. Mas que hoje, amanhã vai ficar mais quente ainda, né? É? É. Pelas notícias, falaram que. Daqui a alguns dias vai começar a chover. Daqui a alguns dias. Vai demorar ainda. Aê! Vai vir chuva. Vai vir Lá no chuva. final, Hoje lá amanhã. meio de outubro para frente, que vai começar a chuva. Mas não pode reclamar, não. Tem que agradecer por estarmos vivos, né, galera? Mas São Paulo tá muito frio. E ontem aqui em Goiânia tava 37 graus. Ah. Hoje tá. Deixa eu ver aqui. Bom, Hoje está 35 hoje graus. está fazendo 22. 22? Entrou todo mundo? Deixa eu conferir aqui se entrou todo mundo. Bom, Acho que entrou, entrou. 12, né? 1, É. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ah, eu acho que está faltando uma Não, semana. está 33 graus. Bom, vamos lá então, galera. Sim. Bom, vamos corrigir aí então o exercício número 5. Circle the activities mentioned in the dialogue. Circule as atividades mencionadas no diálogo. Então, de acordo com o diálogo, as atividades mencionadas foram. Mas por que ele não quer ir, gente? Tem hora que se. Posso falar, tio? Pode. Treino de futebol, pescar, futebol, play futebol, dançar, pintar e dançar. Bom, mas só que eu quero inglês. A gente tem que começar a trabalhar, tentar trabalhar. É, playing football, Isso. fighting, dancing. Ótimo. Ótimo. Bom, É vamos lá. isso. É isso. Fish. What? Tio? Skating. Apesar que ele falou roller skating, mas, ou seja, de qualquer forma, ele vai estar patinando ou. É, andando. Skateando. Skate. Legal. Esse Esquenta. verbo, gostei desse verbo. Play football ou soccer, né? Dancing e painting. Ti, essa Bom, então é para circular. isso também. O primeiro, painting também. A primeira lá, diz que painting. O segundo aí é para circular. Depois, O quinto. futebol. Skating. Depois dançando, depois pintando. Ficou de fora, lendo, ficou de fora, tirando fotos, andando de bicicleta e videogame. Foram as atividades que não foram. Uma câmera. Eu tenho uma câmera fotográfica aqui em casa. Eu também tenho uma aqui que nunca mais usei depois do celular. E É a porque minha você câmera não é legal. ativou o microfone. Ela tira foto. A minha câmera, ela tira foto igual. Ela faz selfie. Tá no mute. A minha não tira selfie. A minha faz selfie, só que tá guardada. Eu prefiro a câmera fotográfica do que Eu prefiro a câmera fotográfica do que a câmera do meu O celular. problema é que a gente acostuma com o celular e esquece, né? Caraca, cadê minha câmera? Mas vou até Na caixinha, não. É bom falar, depois eu tenho que bom, pode tirar. procurar minha câmera. Tem muitas Às fotos vezes que eu já não tá tirei. aqui. Você tem que apertar, às vezes você tem que apertar para ativar. Achei, achei ela, tá aqui. Pois se der tempo, eu mostro para vocês.
Bom, galera, então vamos agora para a página 79, nossa última página de hoje. Sim. Página 79. Let's learn some leisure activities. Vamos conhecer algumas atividades de lazer. Então, tá vendo? Isso aqui, essas atividades, como eu estava dizendo, são atividades de lazer. Oi, quem está me chamando? Meu filho voltou. Quem é que me chamou? Nicole. Fala, Nicole. É Nicole. Também. Eu estava testando meu fone. Ah, você está testando seu fone. Pois é, eu estou te ouvindo, beleza. Tá? Estou te ouvindo de boa. Parece que entrou aqui o outro Marcos Paulo. Marcos Paulo Vieira. Tudo bem, Marcos Paulo Vieira? Nicole, sua câmera está desligada. Mano. Você sabe, né? Bom, você entrou agora no segundo encontro. Você não entrou no primeiro, né? Não, é que eu fui no meu minha avó e não... Aí eu cheguei aqui em casa agora. Pois é, então aqui a gente já está no segundo encontro, tá? Depois você pega o vídeo do primeiro encontro para você fazer as tarefas que a gente já fez, tá bom? Se tiver alguma dúvida. Deixa eu pôr presença aqui para você, Marcos Paulo Vieira. Pronto. Bora lá. Então, galerinha, então nós vamos. Essa unidade, nós estamos falando de atividades que nós fazemos de lazer, coisas que vão dar prazer para a gente. Entendeu? Coisas assim, tipo, você faz no seu momento livre, nos momentos, no momento que você está desocupado, que você tem, né, disponibilidade para fazer alguma coisa, tá? Então, aqui nós temos algumas atividades mostrando aí para vocês. Por exemplo, paint ou draw, ride a bike, read, take pictures, dance, fish, skate, roller skates, eita! Aqui eles colocam, se você presta atenção, eles trocaram as figurinhas aí, viu? No skate, no roller skate. Tá? Trocadas as figuras. Play videogame. Tá vendo que até o livro erra? Tá vendo que o livro errou? Bem embaixo, os menininhos. Agora a gente chega lá. Paint and draw. And draw significa pintar e desenhar, né? Eu acredito que muita gente gosta de fazer isso. Tem gente que tem mais habilidade que uns do que os outros. Eu gosto, mas eu não sou bom desenhista, não. Sabe? Não sou bom desenhista, não. Mas na hora de pintar... Até... Deixa eu pegar um desenho que eu fiz. Quê? Ela vai pegar um desenho. Vou pegar um desenho. Ah, tá. Também vou pegar um desenho. Ride a bike. Já andei muito de bicicleta, já andei muito, bastante. Hoje em dia, nem sei se eu ando mais por conta da perna parafusada. Aí eu não sei se eu consigo fazer o... Mas eu acho que dá beleza. Né? Tia, eu não sei se você tá vendo uma janela aqui, ó. O Daniel, estou vendo. Só chega um pouquinho mais perto. Seu desenho. Legal, bonitinho. Tia, olha o que eu fiz. Bem legal, gostei. Tia. Eu tava jogando um jogo, né? Você fez? Fazendo uma tarefa do jogo. Isso. Aí eu não sabia o que fazer, aí veio a ideia para esse desenho. Ah, legal, legal isso. Isso aí é uma atividade que você fez de boa. Marine, gostei do seu. Trabalho que você fez aí, tá? Tem. Bom, então vamos também. Continuar. Vamos. Tia, olha aqui. Quem tá me chamando? Eu. Se você falar eu não sei, você fala o nome. Matheus Dias. Matheus Dias, deixa eu te achar aqui, Matheus, calma aí. Matheus Dias? Não tô te vendo não, Matheus Dias. Cadê? E olha aqui. E olha no quadrinho da Marília. Legal seu desenho, Matheus. Ótimo. Um horse, né? E olha o meu. Dou conta de desenhar nunca um cavalo desse jeito. Marília! Marília, a tela tá preta. Não vi, não. O dia é amassado. Tadinho. Marília, tá escuro. Não tô vendo nada.
Agora sim. Funcionou, Tio? Funcionou, tô vendo. Beleza. Legal. Muito bom. Bom, então vamos voltar aqui para o nosso livro. Bom, eu quero ver vocês falando para mim em inglês. Então, olha nesse quadro e eu vou perguntar em português e vão falar em inglês, tá? Calma, vocês vão ler. Depois vocês vão fazer. Ótimo, Marina, legal. Então, vamos lá. Andar de bicicleta. Como que eu falo andar de bicicleta em inglês? Ride bike. Ó, é fácil. Ride a bike. Então repete. Ride a bike. Não é ride. Presta atenção, galerinha. Se vocês falar ride, vocês estão falando uma outra palavra. Ride. É, vem do verbo to ride, que é isso. Então é ride. Ride a bike. Ride a bike. Agora fala pra mim. Tirar fotografias. Take pictures. Tá escrito no livro de vocês, é só olhar. Tiago, essa pergunta, essa palavra que você me perguntou, height, isso aí height. É alguma coisa relacionada a algo elevado, a altura, alguma coisa relacionada a que está acima, entendeu? Continuando aí. Pescar. Pescar é fácil, não acredito que vão errar. Peixe. Gente, tem gente que está tentando adivinhar a palavra. É só ler no livro, peixe. Gente. Peixe. Nada de pesque, não. Peixe. É fish. Fight. É só ler aí. Fish. Fight. Então, gente, fight é lutar. Luta. Fight é... Você quer fight. Não, fight é lutar. É fish mesmo. Fight. Jogar videogame. Como que é? Play video game. Pintar. Video game play. Paint. Acho que foi a Nicole que falou. Paint. Desenhar, que tá do lado aí. O que é desenhar? Paint. Paint, galerinha, presta atenção. Paint é pintar. Desenhar é a outra palavrinha. Read. O correto é read. Dançar. Dance. E andar de skate. Skate. Roller skate. Aí vocês perceberam que no livro a figurinha tá trocada? A menininha tá andando de skate. Tá no lugar errado. E o menininho que tá andando de patins tá no lugar errado. Tá? As figurinhas estão erradas. Bom, vamos para o exercício, então. Complete sentence. Cadê? O negócio não quer ir. Vamos lá. Complete sentence with the activities from the box. Então, ou seja, se completar as frases com as atividades... Está aí no quadro. Então temos painting, fishing, take pictures e play videogames. De acordo com o áudio que vocês vão ouvir. Então agora todo mundo desliga os microfones para ninguém atrapalhar ninguém, para escutar o áudio direito. Todo mundo com microfones desligados. Isto. Vou soltar o áudio aí. Vou passar mais de uma vez, tá bom? Então não precisa ficar desesperados, não. Música.
A. Maria likes to play video game on the weekends. B. Rachel loves to take pictures with a special camera. C. David goes fishing with his father every Sunday at Tietê River. D. Kate loves painting canvas with flowers and pets. Bom, eu sei que falou um pouquinho rápido. Vou passar novamente para vocês poderem ouvir. Vou passar umas 3-4 vezes o áudio. Tá? Então vamos lá, vou repetir agora. A. Maria likes to play video game on the weekends. B. Rachel loves to take pictures with a special camera. C. David goes fishing with his father every Sunday at Tietê River. D. Kate loves painting canvas with flowers and pets. Mais uma vez. Sim, consegui fazer. Ótimo. Agora vou passar a última para tirar qualquer dúvida. Sim, eu já entendi. Vamos lá. A. Maria likes to play video game on the weekends. B. Rachel loves to take pictures with a special camera. C. David goes fishing with his father every Sunday at Tietê River. D. Kate loves painting canvas with flowers and pets. Bom, eu vou ler para vocês em português o que ele falou e vocês vão ver. Agora mesmo a gente vai corrigir a tarefa. Letra A. Maria likes to play video game on the weekends. Maria gosta de jogar videogame nos fins de semana. B. Rachel loves to take pictures with a special camera. Rachel ama tirar fotografias com uma câmera especial. Letra C. David goes fishing with his father every Sunday at Tietê River. David vai pescar com seu pai todo domingo no rio Tietê. Credo, deve pegar peixe podre, né? Porque Tietê é poluído. Kate loves painting canvas with flowers and pets. Kate ama pintar telas com flores e filhotes de animais. Bom, a resposta vai aparecer na tela para vocês corrigir. Letra A, play video game. Letra B, take pictures. Letra C, fishing. E a letra D? Painting. Ok? Enquanto vocês estão corrigindo, deixa eu guardar aqui meu copo ali da cozinha. Não entendo. Vou vir aqui para a plantinha, né? Essa plantinha morre. Minha árvorezinha. Peixe, me vem pro peixe, coitado. Tadinho, meu filho. Rapaz, esqueci de te ligar, né? Eu vi. Ok, atividade corrigida. Belezinha? Alguma dúvida aí? Alguém tem alguma dúvida? Não. Que palavra? Não. Quem está me chamando? Eu, não. Matheus. Matheus, o que, que você quer, Matheus? Fala A, B, A, C e A, D. A, B, A, C e A, D?
É. Desse exercício? É, dá um. Você não está conseguindo ver na tela, não? Não. Bom, então vamos lá. A letra B é take pictures. Take pictures. O que, que foi, Marcos, Paulo, Fernandes? Por que é não aí? Que eu não sei o que é não. A letra C, Matheus. Fishing. É, só vou falar que eu não tenho dúvida na matéria. Ah, tá. Fishing, tá, Matheus? Fishing, letra C. E a letra D, painting. Painting. Ok? Obrigado. De nada. Bom, então vamos seguir aqui. Bom, turminha, é o seguinte. Por hoje é só. Só tem um recadinho aí. Quem ainda não entregou a revisão das unidades 5 e 6 e a avaliação do terceiro bimestre, entregar lá na secretaria da escola para que eu possa fazer a correção e lançar a nota no sistema. Ou seja, lançar a nota de vocês no boletim. Então, entrega. Eu já estou com algumas aqui para corrigir, tá? Vou corrigir as atividades de vocês. À medida que eu for corrigindo, eu já vou lançando, tá bom? Então, quem não entregou, entrega para que possa ser feita essa correção o mais rápido possível, tá certo? Bom, alguma... E o senhor recebeu o meu? A minha? Hã? O senhor recebeu a minha avaliação? Quando é que você levou lá para a escola? Quando você entregou ela lá? Eu entreguei quando meu irmão foi levar todos os livros dele para te corrigir. Pois é. Ó, eu peguei essas... Deixa eu te explicar. Eu peguei essas atividades na segunda-feira. Se você levou antes de segunda-feira, tá aqui comigo. Eu vou corrigir. Tá bom? Tá bom. Aqui, é, Matheus Dia, eu esqueci de mandar a revisão e avaliação. A revisão. Mas não tem problema não, Matheus, é só você mandar. Tá bom? Manda o que você esqueceu. De nada. Bom, então, galera, entenderam? De onde, Matheus? Vocês entenderam? Bom, então, turma, eu vou encerrar por aqui, que eu tenho que me preparar para entrar com o quinto ano A agora, tá bom? Fiquem com Deus, se cuida, tá? Até quarta-feira. Dia, aliás, eu levei segunda-feira mesmo. Ah, eu fui lá de manhã, né? Mas dependendo do horário que você entregou, eu já tinha passado lá. Vamos ver, se entregou, tá lá, eu vou buscar sexta-feira, tá bom? Tem alguém aqui no chat falando alguma coisa? Tá, já respondi. Beleza? Então, galerinha, nós vamos encerrar aqui. Fiquem com Deus. Um grande abraço. Até quarta-feira que vem. Bye, bye. Ô, tia, peraí. Oi, fala. Tia, peraí. Só deixa um negócio trem aqui pra Marinha. Mas agiliza, porque senão não dá certo eu entrar no quinto ano lá. Eu não posso enrolar. Tá, tia. O Caô me ligando no meio da aula. Quem tá te ligando, Daniel? O Cauã. Ah, pois é, o Cauã tá te ligando. Quem é Cauã? Não, é o Cauã do de tarde. Ah. Bom, galera, ó, eu tenho que sair agora, porque senão não dá tempo, não. Nos encontramos quarta-feira. Pode ir. Bye, bye.